basicamente o intuito nosso foi tentar mostrar para todas as pessoas que estavam presentes os aspectos que estão relacionados com a mudança de comportamento das pessoas e, considerando essa mudança de comportamento, como é que as cidades devem estar sendo preparadas para que a gente possa efetivamente receber essas pessoas com as demandas e os requerimentos novos que elas têm gerado com o aprendizado e com a informação que tem sido disponibilizada no decorrer do tempo.